Ah, mas ainda não ficou muito claro para mim. Tá. Modelo tripartite, mais uma vez, tipicidade, ilicitude, culpabilidade. Se o agente ativo, o agente que fez determinada coisa contra o ordenamento jurídico civil e penal, cumprir os requisitos para ser punido daí é um pressuposto, tá? Se não tiver aqui os excludentes de ilicitude, né? E as extinções de punibilidade que eu estou explicando agora, se ele cumprir esses requisitos, ele será punido. Ah, mas como que não vai ser punido por causa dessa anistia, graça, indulto, se ele percorreu todo o caminho? Então, anistiar, dar graça ou indulto, você tira a tipicidade. Você tira da lei aquele crime que era crime. Lembrando que a anistia, tá? Anistia pode ser parcial ou completo. É o ato privativo do Congresso Nacional. Tá? Ato privativo do Congresso Nacional. Parcial ou completa. Parcial ou completa. Então, é o ato privativo do Congresso Nacional. Então, falando aqui, quando a gente estava falando da tipicidade, ilicitude e culpabilidade. Ah, mas daí por que ele vai ser punido? Caso, se ele cumpriu todos os requisitos. Então, no caso aqui do artigo 240, que seria o artigo de adultério, adultério. E o sedução também, mas são para adultério aqui. O adultério era crime, então ele era típico, tinha tipicidade criminal. Mas o adultério não existe mais, então ele não é mais típico. Então, como que a pessoa vai ser punida se aquele crime não existe mais? Tranquilo? Temos ainda leis supralegais, né? Que seria também na Constituição Federal. Depois nós vamos entrar nisso, mas um dos incisos da Constituição Federal, que nós vamos passar à frente, que não vou falar de incisos agora, que vocês não vão decorar agora, mas um dos incisos diz que só poderá ser preso por motivo de dívida no país, pensão alimentícia e o depositário infiel. Mas veio uma lei supra-internacional, supralegal, que é uma lei internacional, que é o Pacto da Costa Rica. Vou colocar aqui, tá? Pacto da Costa Rica, que diz que nenhum depositário infiel poderá ser preso por motivo de dívida. Então, ela entra a Constituição ali, ela é supralegal, tá? Pacto da Costa Rica. Tranquilo? Daí fica bem emaranhado o negócio aí, tá? Mas é só um exemplo, né, que eu dei. Nós vamos dar continuidade aí que eu falei na renúncia, perdão, perempção, decadência.